Olá, meus amores, eu sou a Cris Carmo Santos. Se você já tá aqui no canal um tempinho, que bom, fico muito feliz. Agora, se você chegou por essa semana, seja bem-vindos. Juntos somos uma família, juntos somos mais fortes cada vez mais. Bom, estamos vindo da contagem de 30 vídeos aqui pro canal, em comemoração a 100 mil inscritos. Porém, nesse momento já está em 110, pois o período que fez há 2 meses atrás, eu estava aí entrando no finalzinho da gravidez, comecinho de parto. Mas antes de irmos para o vídeo, eu vou pedir pra você deixar o seu like, contribuir aqui com o canal. Compartilhar bastante, deixando bastante like. Então, aqui eu tentei cortar nossos quadradinhos que não parecem nada quadradinhos, né? E vou mostrar, simular para vocês como seria se eu fosse guardar na geladeira para usar 4, 5 dias depois ou se eu fosse congelar. Coloca o plástico, pega alguma coisa, enrola ele, coloca depois dentro de outro plástico, tipo uma sacola, um saquinho mesmo só para congelar mesmo que você estiver em casa. E aí a gente pega e leva para o congelador. Na hora de usar é simples, é só você tirar à noite do congelador e passar para a geladeira e aí pronto, enfim, começar tudo de novo, ok? Dessa vez já tá aberta a massa. Pronto, aqui tá a nossa trouxinha, tinha esses quadradinhos maiores, sabe? É só juntar as pontinhas, tô fazendo de banana com canela e açúcar. Eu só tinha banana d'água em casa, então pode correr o risco dela abrir um pouco. Mas enfim, só dessa torcidinha em cima e está pronto. Pode fazer salgada, de frango, doce, goiabada. Use a criatividade, entendeu? Agora é só colocar aqui na nossa, no fundo da nossa forma um papel manteiga. Pincelar com essa misturinha de leite e ovo e forno pré-aquecido 200 graus até dourar. Não tenho cortador, então eu vou. Cortador de croissant. Até queria comprar, pesquisei na internet, mas já não encontrei. Aqui é mais difícil de encontrar. Inclusive, se alguém quiser comprar e mandar pra minha caixa do correio, ficaria feliz e contente da vida, tá? O ruim de cortar assim, quando é com cortador, você vai encaixando ele aqui, bico pra lá, bico pra cá, bico pra lá e pra cá, a massa fica perfeita. Agora, o jeito que eu vou fazer aqui, vai acabar sobrando rebarba. O que não é muito bom, né? Que é massa folhada, mas também ela não se perde nada dela. Então, eu vou ensinar vocês a fazer, mostrar vocês outra opção pra aproveitar a rebarba, tá? Essa opção é lá do sul, inclusive ela tem um nome parecido com outro doce, que não tem nada a ver com esse doce que eu vou te mostrar. Então, aqui eu vou fazer mini croissant. O único problema é que a minha mão é muito torta. Corto tudo errado. Mesmo usando a régua, eu consigo cortar errado. Então, se você tiver a mão boa, perfeito. Você vai cortar no meio. No meio. Eu vou sem régua mesmo, porque eu sei que eu vou errar de qualquer jeito. No meio. Aqui. Aqui. Vai ser mini, mas o tamanho que você decide aí, tá? Agora, aqui do meio, eu vou dar um pitoquinho aqui, ó. Põe um pouquinho, ó. Tá? Isso aqui vai ajudar a gente segurar o recheio aqui dentro. Esse recheio, o que eu mais gosto é com goiabada e queijo. Incrível que pareça, mas. Você pode colocar qualquer coisa aqui dentro. Eu vou colocar o que eu tenho aqui em casa agora. Se estiver muito quente, vai guardando isso aqui na geladeira, tá? A rebarba. Pronto, vamos enrolar o nosso croissant. Nosso mini croissant. A gente vai pegar um pouco do recheio. E vamos colocar próximo a esse corte aqui, tá vendo? Você pode segurar com o dedo. Ó, esse dedo aqui, tá vendo? Esse. O recheio aqui dentro. Botar a abinha pra dentro, essa abinha aqui, ela prende aqui um pouco, e aí você gira. Quando você estiver girando, você pode pegar essa pontinha aqui e segurar, pra você conseguir dar mais voltas, tá? Só isso aqui, tá vendo? Você pode deixar assim, ou pode criar aquele desenho, que fica assim. Tá vendo? Deixa eu conseguir mostrar pra vocês aqui. Olha, nosso mini croissant. Vou enrolar mais um. Voltas, tiver a pontinha, mais bonitinho fica o seu croissant. Pode juntar aqui também, ó. Pega aqui as pontinhas e junta, tá? Mas eu acho bonitinho sem juntar. Acho que é mais fofo. Bom, eu vou enrolar os outros aqui e já volto.
Tá, não falei pra você. Sabe aquela mistura, aquela voltinha que você deu? Antes de você terminar, você passa um pouquinho do ovo. Ó, tá? Pra grudar. Pronto, vamos manter a distância um do outro, tá? É, lembrando que se for maior, ele fica mais bonitinho porque ele vai dar mais voltas, ok? É porque eu não tinha um cortador grande. Agora é só pincelar com ovo e levar no forno pré-aquecido. Tem que ser forno 200 a 250, tá bom? Ela tem que assar logo. A ideia aqui é ensinar vocês a massa, tá? Pronto, agora a gente vai aproveitar a rebarba que eu falei pra vocês, tá bom? Você vai pegar cortador na sua casa, redondos, e vai escolher um tamanho. Eu vou pegar esse aqui por enquanto, tá? E vai cortar moedinhas. Ah, outra coisa, pra cortar, a corta é de baixo, de cima para baixo. Não fique passando, fazendo muito movimentos circulares, não, senão você vai tirar o folhado da massa e ela não vai crescer. Vou fazer isso com alguns e já volto, tá? Ó, trouxinhas prontas, tá? Elas abriram um pouco porque eu coloquei muito recheio e não fechei direito. Tem que ser, corte um quadradinho maior ou aperte bem. E também a banana que eu tinha era banana d'água, então ela acumula muita água. E massa folhada não permite água, tem que ser uma coisa mais sequinha. Inclusive recheio de frango, você coloca um queijo, aquele queijo grosso lá, coloca requeijão cremoso, tá? Pela marca famosa. Algo bem consistente, nada muito aguado, ok? Pronto, agora eu peguei o fundo de uma forma e vou colocar aqui em cima as moedinhas, tá? Pegue um garfinho e dá um furinho, ou um ou dois em cima de cada massinha dessa. Agora, essa massa aqui a gente não quer ela grande, então a gente coloca o fundo de uma forma em cima e leva pra assar. Esse aqui assa bem rapidinho, tá bom? Não contente, você ainda quer aproveitar a rebarba da rebarba, ou seja, esses pedacinhos aqui, tá vendo? Você até pode cortar e colocar um em cima do outro, assim, nessa ideia aqui, tá? Não é de qualquer jeito, não, senão você vai perder o folhado. E passar o rolo de novo e abrir. Não vai funcionar para todo o salgado. Eu prefiro fazer isso aqui, ó. Corte alguns pedacinhos. Pega um açúcar cristal. Aperta aqui no açúcar cristal, ó. Gira. Faz algumas coisinhas assim diferentes. Ou só coloca açúcar cristal mesmo, sem fazer muita força. A gente não quer unir essa massa. Aí bota para as crianças ali e vai fundo. Até você mesmo põe no pote. Leva para assar. Crocante, tá vendo? Ficou uma delícia. Pode pôr canela também. Mini croissants assados. Olha aqui. Aí tá quente ainda. Tá bem fofinho, ó. Vendo? Fiz queijo com goiabada, mas já acabou. Mil folhas é a mesma coisa. Vamos cortar retângulos, tamanhos iguais, furar com garfo, colocar no fundo de uma forma, colocar um pezinho em cima e assar a 200 graus, ok? Então, meus amores, a montagem é bem simples. Temos aqui três discos de massa já assada. Bom seria se você tivesse o seu cortador, porque fica todos os tamanhos iguais. Perceba que meus estão certinhos, né? Só que não. Então é um disco assado, creme de confeiteiro, mais um disco, mais um creme de confeiteiro e a gente finaliza com mais uma camadinha de massa folhada. Açúcar, coloquei uma pitanga do creme de confeiteiro e colei uma cereja em cima. Está pronto. Agora eu vou montar os outros. Esse aqui eu tive ajuda na hora de cortar. Mas a próxima vez que eu gravar um vídeo, eu espero que não tenha essa diferença aqui imensa, porque eu sei que vou ganhar de vocês lá na minha caixa postal o cortador de croissant e de mil folhas, correto? Boas vendas! Agora vamos montar esse docinho aqui, tá? Que é vendido no centro. E o nome dele lá no sul é Madeleine, mas aí já vi que tem outro doce com esse nome, então vamos lá. Você vende, bota o nome que você achar melhor.
moedinha, doce de leite, a outra moedinha, doce de leite. Aperta essa aqui por cima, vai ficar assim, ó. Tá vendo? Aí você vai pegar o doce de leite com uma faca. Coloca um pouquinho aqui. Com a faca você espalha só na lateral. No coco. Só a lateral. Pega um saco menor, com bico menor do que o que você usou. Faça pingo. Eu tô meio atrapalhada com esse vídeo porque eu tô fazendo e tô vendendo. O povo tá batendo aqui na porta, ó. Dá uma pingadinha no meio. E vem com um pedacinho bem pequeno da cereja. Pronto, esse é o docinho. Você vende no centro e você pode aumentar também o tamanho do cortador, tá bom? Mas ele é de uma bocada só, não dá pra ficar mordendo ele. Então, por isso que ele tem que ser pequeno assim mesmo, tá? Então, se esse vídeo tiver mais de 2.000 likes, eu volto pra gravar um vídeo com bastante modelinhos usando massa folheada. Um beijo e até amanhã.